Hello, crespas chiadas, tudo bem com vocês? O vídeo de hoje vai ser vídeo de comprinhas. Tem bastante coisa aí pra me mostrar pra vocês. Então, se você quer saber mais das coisinhas que eu comprei, continua assistindo o vídeo. Roda a vinheta! Então, meus amores, vamos começar com um produtinho que já tem resenha aí no canal. Se caso você ainda não conferiu, eu vou deixar na descrição. Que é, gente, a maionese da Scala. Gente, ela é de 1 quilo e custou R$6,40 aqui na minha cidade. Eu fiz resenha dela e ela é babado, deixa o cabelo maravilhoso. Não quer dizer porque ela é baratinha que ela é ruim. Eu gostei bastante e aconselho vocês a testar. Vão lá e confere a resenha dela. A próxima comprinha foi 2 produtinhos da mesma marca Seda, que é o creme de pentear óleo hidratação e esse daqui, Seda Keraforce original. Estou amando esses 2 produtinhos. Eu paguei R$ 9,99 em cada um deles. Outros produtinhos que eu comprei da mesma linha foi esses aqui da Naturair, o creme de pentear e a máscara de hidratação. Esse creme de pentear, ele é manutenção intensiva, contém manteiga de karité, vitaminas e silicone. E a máscara de reconstrução profunda, manteiga de karité e queratina. Se caso já tiver a resenha dos dois, eu vou deixar aqui na descrição. Se caso ainda não tiver, logo logo eu vou fazer pra vocês. Lembrando também, se caso não tiver a resenha desse produtinho aqui, também eu vou fazer logo logo pra vocês. Também, gente, esse mês eu comprei o lançamento, a maionese ativadora de cachos da Sala Online. Ela também é super bafônica, tá todo mundo aí testando, todo mundo aprovando. Também tem resenha dela no canal, se caso você ainda não assistiu, eu vou deixar na descrição pra você poder conferir. Ela custou R$13 aqui na minha cidade, super baratinha, e ela é de 300ml. Da mesma marca da Sala Online, eu comprei também o lançamento Amigo de Milho, que é, né, a famosa aí maisena Amigo de Milho. Só que ela já vem pronta para você misturar na sua hidratação. Não é aquele pozinho que você precisa ir no fogão para depois misturar aí na sua hidratação. Já tem resenha dele no canal, eu vou deixar na descrição para você poder assistir se você ainda não conferiu esse produtinho aqui para você ficar sabendo mais sobre ele. Comprei também, gente, esse casulão aqui, creme sem enxágue, ele é de 500 gramas. Eu gosto muito dele porque ele contém muito óleo na composição. Então, para nosso cabelo crespo e cacheado, ele é ótimo porque o cabelo da gente tende a ser muito ressecado. Então, ele vai nutrir o seu cabelo e quando ele estiver seco aí até a próxima lavagem. Então, eu gosto bastante dele. Também, gente, essa máscara aqui, óleo de argan também da Casulão. Ele é de nutrição, gente. Eu também amo esse produtinho, também por conter óleo. Você sabe, como eu disse no outro, cabelo crespo cacheado tende a ser mais seco, então ele precisa muito de nutrição. Então eu tô comprando bastante produtinho de nutrição. Logo, logo, se caso não tiver, eu vou deixar a resenha pra vocês também desses 2 produtinhos da Casulão, que eu tô gostando bastante. Comprei também esse perfume aqui da Inod, traduções Gold, e gostei bastante do cheiro dele. Esse daqui é o número 21 e ele custou R$120. Os 2 Casulão, gente, eu esqueci de falar os preços pra vocês, ele custou R$11. E a maisena Amigo de Milho custou R$12,80 aqui na minha cidade. Então, meus amores, essas coisinhas que eu comprei, eu trouxe no canal para não ficar muita coisa e o vídeo ficar muito longo. E caso você gostou de algum produtinho e ainda não tem resenha, deixa aqui no comentário que eu faço logo para vocês. Mas tem alguns produtinhos que já tem resenha deles, eu vou deixar na descrição para você poder assistir se você ainda não conferiu, tá bom? Se você gostou das comprinhas de hoje, deixa um like para me saber que você gostou do vídeo e também para me ajudar na divulgação do canal. Se você ainda não for inscrito no canal, se inscreve para ficar por dentro de todos os vídeos novos em primeira mão. Ative o sininho para receber notificações de vídeos novos. Sempre quando eu publicar um vídeo novo, vai chegar em primeira mão para você. Compartilhe o vídeo com as suas amigas.
Me siga nas redes sociais, que eu vou deixar todas linkadinhas aqui embaixo, meu Facebook e Instagram, para você ir ver as minhas fotos atualizadas, tá bom? Um super beijo para vocês e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!